O Ministério considera governo háludo discriminação e subsídio dolarado rua fin do ano. Quarta semana ele né, -se houve reunião do Conselho Ministro aprovado decreto lei número 100 resin hito para rehun rua rua resin rua alteração de huluk decreto lei número 100 resin hito para rehun rua rua resin rua loron rua resin 5 de maio conab subsídio para uma caixinha ira fin do ano decreto lei referente ao sucrítica macas, houve bancada oposição também considera subsídio dólar atos ruas, la merece baemahoto ato heitan, mas be merece povo vulnerável date, também decreto lei orçamento retificativo na parlamento aprova subsídio dólar atos rua ba date povo vulnerável Laos osba hotu, a hago noen liga ho pagamento de 200 dólares de um 13 mês a todas as famílias nacionais. Nebe Hauhareba com exceção dos funcionários públicos que já recebem essa prestação. O intuito Katak, ou se funcionários, deputados, membro do governo, instituições, Estado Niniané, Nebebe, serviço a funcionário público, Rotototocimo, 13 mês. Ora, se a todo mundo, se o fala nela, é a duplicação. Claro que a Tahaula concorda. E é a discriminação neste sentido. Também se a ida nem é que a Simubota, ou não, não 200 dólares, né? Há um dia que o Brasil é vulnerável, tu ir, não é? Retificativo. Parlamento aprova a boatida, Governo ba lá, boa Boatilu, em dezembro. Não é bem lá,

BNCTL conta rua. Claro que até discriminação. Eu olho em arei a areia jornal. nessa. É será que o presidente da República, deputado, precisa de 200 dólares né, para o uh, apoio econômico? Não é o parlamento aprova saída é do um governo tal então, e a proposta não é? Não é? Agora, então, é uma -lei, de Lorimain. Agora também há decreto-lei, Bambuda fala, orçamento ratificativo, é? o parlamento aprova. E não é nós. O plano Programa Governo da OALU, atu foi subsídio, dólar, a rua ba uma caem hotu e refim do ano, tu não prevê ou não o sangramuto que tocou No dar mandato, icos, oitavo governo constitucional, nesse momento, o privilégio para funcionário administração público, político, governante no agente gente Estado Tomac, também se retan benefício dobro. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, Jemen.